Olá, vamos apresentar agora o Choro Orquestrado na Era de Ouro da Rádio, reflexões sobre as quatro obras que acabamos de ouvir de compositores da Rádio Inconfidência. Esse trabalho foi elaborado por mim e Anza Dorosa, com o professor Marcos Flávio de Aguiar Freitas e a professora Edith Rocha. O recital conferência vai se dividir em duas partes principais. A primeira parte vai ter como objetivo os quatro choros, tratando do levantamento documental realizado no acervo da Rádio Inconfidência e os compositores, arranjadores, repertório musical, etc. E a segunda parte vai tratar do relato de experiência, trazendo o contexto da edição, performance e gravação desse repertório selecionado. Bom, seguindo para o espaço de pesquisa, a gente vai se concentrar inicialmente na Rádio Inconfidência. Esse prédio é a sede antiga da Rádio Inconfidência, que ficava nessa torre mais alta, no meio do edifício da Feira Permanente de Amostras, no local que hoje em dia fica a rodoviária de Belo Horizonte. A Rádio Inconfidência foi fundada em 1936, sendo uma das rádios mais antigas do estado de Minas Gerais. Em seus tempos áureos, ela contava com cerca de 500 funcionários. Ela tinha quatro orquestras e dois conjuntos regionais. E nessa época, muitos programas de auditório eram realizados, de maneira que cerca de metade da programação da rádio era performada ao vivo. E aqui a gente tem um exemplo, uma imagem que ilustra, né, esses programas de auditório da Rádio Inconfidência. Essa imagem é da década de 60. Seguindo para o objeto de estudo, que são os choros especificamente, arranjados para essas orquestras da Rádio Inconfidência. Esses arranjos estavam no acervo da Rádio Inconfidência, que compõe um núcleo de acervos musicais da UENG, da Escola de Música da UENG. E aonde nos levou essa pesquisa documental? Qual foi o processo de análise e os resultados preliminares? Bom, seguindo o processo metodológico, inicialmente a pesquisa realizou um levantamento das referências sobre o choro no repertório da Rádio Inconfidência. E esse levantamento foi realizado no acervo a partir de entradas por gêneros musicais, inicialmente o gênero choro, mas também tratando de gêneros correlatos ao gênero, ao choro, né? Como o maxixe, a polca, a mazurca, entre outros. Também por compositores como Ernesto Nazaré e Pixinguinha, e por títulos de repertórios, como a peça Carinhoso, de Pixinguinha, pela nomenclatura usada pela rádio, estava grafado como samba, e encontramos também algumas peças que não tinham nenhuma nomenclatura específica na rádio, mas que identificamos como choro. A partir desse levantamento, chegamos ao resultado inicial de 78 choros identificados. Desse total de 78 choros, a gente passou para a seleção de choros instrumentais desse repertório inicial levantado. Observou-se que muitos choros eram cantados, faziam parte de repertório de cantores da rádio. Selecionando os choros instrumentais, chegamos a 36 obras. A partir disso, observamos dentro dessas 36 obras os choros que foram compostos por funcionários da rádio e identificados como choro, conforme a grafia original presente nos arranjos. Chegamos às quatro obras que acabamos de ouvir, que após esse processo foram adaptadas, performadas e gravadas pela Orquestra de Choro da UFMG. Bom, os quatro choros selecionados são esses: três choros de Elia Salomé e um choro de José Torres. Temos Imbiara, de Elia Salomé, cujo arranjo é de 1956. Choro Staccato, com arranjo de 1957. Meu amigo Hélio, que não constava a data do arranjo, e dando alteração com arranjo de José Torres, com arranjo também de 1957.
Passando para as características desses choros selecionados, observamos que todos os documentos encontrados foram manuscritos. E os choros muitas vezes eram compostos pela capa, pela grade dos arranjos ou por uma partitura guia e pelas partes cavadas específicas de cada instrumento. E os quatro arranjos dessas músicas foram feitos pelo mesmo arranjador, que é Moacir Portes. Observamos que a caligrafia da grade era simplificada, com as cabeças de notas mais simples, em alguns momentos apenas a rítmica era grafada também para blocos de acordes, por exemplo, para notas repetidas, né? E as partes cavadas eram realizadas por copistas. Acredita-se que as grades dos arranjos eram feitas pelos arranjadores, que passavam essas grades para os copistas, e a partir daí os copistas faziam as partes cavadas. Na capa constavam informações como arranjador, o título, o compositor, a qual repertório, a qual orquestra essa música comporia o repertório, né? Qual a instrumentação de cada obra, a data, quando havia data, e por vezes também a dedicatória. Seguindo agora especificamente para cada uma das peças, primeiro falando de Jimbiara, de 56, de Elia Salomé, que era específica para orquestra melódica e tinha como instrumentação original dois clarinetes, flauta, fagote, dois violinos, viola, violoncelo, guitarra, piano, contrabaixo e bateria. Aqui na imagem podemos ver na imagem da esquerda a capa do arranjo, com essas informações todas. Inclusive aqui tem uma dedicatória ao Mauro Coura Macedo e a primeira página da grade do arranjo também. Bom, Choro Staccato, o arranjo era de 1957 e não possuía nenhuma indicação de orquestra específica, constando apenas a instrumentação, que era acordeon solista, clarinete, flauta, oboé, dois violinos, viola, guitarra, piano, contrabaixo e bateria. Por ter uma instrumentação muito próxima à música Jimbiara, acreditamos que essa obra também foi performada pela orquestra melódica. Meu Amigo Hélio, de Elia Salomé, era para a orquestra popular e solo de saxofone tenor, e a instrumentação era o saxofone tenor solista, três pistões, dois trombones, dois saxofones alto, dois saxofones tenor acompanhadores, saxofone barítono, piano, bateria e contrabaixo. E dando alteração com o arranjo de 1957, era direcionado à orquestra popular e solo de saxofone tenor também, tendo exatamente a mesma instrumentação da peça anterior, com saxofone tenor solista, três pistões, dois trombones, dois saxofones alto, dois sax tenor acompanhadores, um sax barítono, piano, bateria e contrabaixo. Nessa parte cavada aqui, né? Essa é a parte cavada do primeiro saxofone alto dessa obra. Podemos observar aqui a assinatura do copista com a data e algumas marcas de ensaio também, provavelmente feitas pelo saxofonista intérprete dessa obra. Podemos ver um desenho e algumas escritas, como com repetições, por exemplo. Seguindo agora para os três atores principais dessas quatro obras, dentro da rádio, né, que eram Elia Salomé, José Torres e Moacir Portes. Elia Salomé, que nasceu em 1911 e faleceu em 1985, foi, dentro do levantamento realizado, o compositor mineiro com mais choros encontrados no acervo, sendo eles esses cinco: Jimbiara, Meu Amigo Hélio, Choro Staccato, que realizamos aqui nessa pesquisa. Além desses três, tem o Maxixe Até o Sol Raiar e a valsa Capricho. Elia Salomé, dentro da Rádio Inconfidência, atuou em diversas frentes. Ele chegou a ser vice-diretor artístico da emissora. Também era um músico do regional, chegou a apresentar programas na programação da rádio também. E para além
atuação profissional dele na rádio, ele teve um estúdio de gravação próprio, que segundo ele mesmo foi o primeiro estúdio de Minas Gerais. Também teve uma escola de música chamada Estúdio Salomé, e essa escola tinha um conjunto musical infantil com os alunos de Elias, chamado Bando dos Cariúnas. E ele também foi diretor de uma revista da Rádio Mineira chamada O Microfone. José Torres, que nasceu em 1912, uma data muito próxima da de Elias Salomé, era violonista, pianista e arranjador. Ele chegou a atuar em todas as orquestras da Rádio Inconfidência e era o maestro regente da Orquestra Popular. Fora da Rádio Inconfidência, ele foi também maestro da Rádio Nacional, chegou a tocar profissionalmente em vários cinemas e cassinos. E foi também diretor da Escola de Música da FMG entre os anos de 1981 e 1983. Moacir Portes foi o arranjador com mais arranjos assinados no acervo, de maneira geral. Dentro da pesquisa especificamente, dos choros identificados, 53% dos arranjos foram assinados por ele, e nos choros instrumentais, 58% desses arranjos. Ele era maestro regente da Orquestra Melódica. Aqui, para ilustrar melhor como era essa distribuição de arranjos, né, a gente trouxe dois gráficos aqui. O da esquerda vai falar sobre a distribuição de arranjos de choros e pelos arranjadores, e o da direita vai falar de choros instrumentais por esses arranjadores. E aí temos a distribuição dos arranjadores aqui. E podemos ver que o nome de Moacir Portes se destaca muito nos dois casos. Passamos agora para uma análise a partir desses arranjos. E observando eles, a gente pode identificar três modelos dentro desses arranjos. O primeiro modelo vamos chamar de modelo solo, em que o instrumento solista vai tocar do início ao fim a melodia principal, e os outros instrumentos da orquestra vão acompanhar realizando harmonias, acentos e contracantos, que é o que acontece em Meu Amigo Hélio e Dando Alteração. Temos também um modelo de solo compartilhado, em que há um instrumento solista, mas a melodia principal pode, por vezes, se deslocar para outros instrumentos também, como é o caso de choro staccato. E temos ainda o modelo de melodia solista, que vão ser os arranjos que não possuem nenhum instrumento solista específico, e a melodia principal vai transitar por vários naipes de instrumento, como vemos em Imbiara. Seguimos aqui para dois fatos que nos levaram a duas hipóteses, né? O primeiro deles é que Elias Salomé era um multiinstrumentista, conhecido pela alcunha de o um músico dos sete instrumentos, sendo que um desses instrumentos que ele tocava era acordeon, e era um instrumento solista presente no arranjo do choro staccato de sua autoria. E José Torres era o regente da Orquestra Popular, que foi o grupo responsável por performar na rádio a obra Dando Alteração, composta por José Torres. A partir daí, podemos inferir que os compositores tinham alguma manifestação, podiam se manifestar e influenciar os arranjos realizados, e ou que Moacir Portes concebia os arranjos de uma maneira que os próprios autores pudessem participar na interpretação das suas obras. Seguimos agora para a parte do relato de experiência, em que vamos falar um pouco do contexto da edição, da performance e da gravação desse repertório selecionado. Trazemos aqui uma imagem da Orquestra de Choro, uma fotografia da Orquestra de Choro no primeiro semestre de 2023, orquestra regida pelo professor doutor Marcos Flávio de Aguiar Freitas. E a orquestra foi fundada em 1918 e vinculada como projeto de extensão da UFMG desde 2019. E hoje em dia ela conta com 32 músicos e realiza apresentações artísticas abertas à sociedade. Bom, a gente teve três etapas passando dos manuscritos até o momento da performance, né? A primeira etapa foi a edição prática dos quatro choros selecionados, que tiveram que ser adaptados para a instrumentação da Orquestra de Choro da UFMG, e foram elaborados por mim e orientados pelo professor Marcos Flávio Freitas.
A partir dessa edição prática, foram realizados ensaios regulares do repertório, sob regência do Marcos Flávio Freitas e por vezes de mim, entre as datas de 16 de 8 de 2023 e 4 de 10 de 2023. E posteriormente chegamos ao momento da gravação desses choros, no dia 11 de 8 de 2023, que contou com a colaboração técnica de Max Cabral na gravação. Bom, as adaptações realizadas pela orquestra se deram ao fato que a instrumentação que existia na orquestra de choro não condizia completamente com a instrumentação idealizada nos arranjos por Moacir Portas, de maneira que a gente teve que pegar algumas partes e transpô-las para outros instrumentos, como nos casos de meu amigo L dando alteração, que tinha o solo de saxofone e tenor, e esse solo foi dobrado com flautas e oboés. Nas músicas que tinham partes específicas de clarinetas e oboés, que eram Imbiara e Choro Staccato, essas partes foram dobradas pelos saxofones tenor e saxofones alto. Nas músicas que tinham cordas friccionadas, Imbiara e Choro Staccato, essas partes das cordas friccionadas foram adaptadas para os trompetes e os trombones realizarem, e foram também adicionados às faixas que não tinham violão e cavaquinho, esses instrumentos. No caso de violão, foi acrescentado a meu amigo Hélio e dando alteração, e cavaquinho foi acrescentado às quatro faixas. Partimos agora para algumas percepções sobre essas obras, né? A partir da escuta, podemos observar que os choros em Biara e meu amigo Hélio têm uma sonoridade mais próxima do modelo tradicional de choro, né? Elas compõem mais o universo sonoro do que é conhecido como choro, do que é imaginado como choro, o imaginário coletivo do gênero, né? Enquanto Dando Alteração e Choro Staccato vão ter características diferentes, levando por uma vanguarda de choro, mas cada um com uma de um modo muito particular, né? Dando Alteração vai ter harmonias pouco usuais para o gênero. E o arranjo vai constar com arranjos com acentos fortes em locais muito poucos usuais, com uma linguagem moderna, né, musical, uma linguagem musical bem moderna. E o choro staccato vai seguir para uma outra linha dessa vanguarda do choro, trazendo alguma coisa do universo dos boleros, das bossas novas e dos yeyês. Com uma melodia que vai repousar bastante, com vários repousos, uma harmonia pouco usual para o choro, já puxando um pouco para esse lado da bossa nova, né? É curioso pensarmos a partir daí que a Rádio Inconfidência provavelmente tinha uma abertura para essas diferentes manifestações musicais dentro de gêneros específicos, né? Por vezes gêneros que podem ter um embasamento muito tradicional, mas que existem alguns caminhos que vão para um lado moderno, um lado mais inovador dessa linguagem musical, né? Bom, muito obrigado. Qualquer dúvida podem entrar em contato conosco. Agradecemos muito pela oportunidade.